Durante a Operação Crossroad em 1946, o bombardeiro B-29 Super Fortress lançou uma bomba no atol de Bikini, no Pacífico. Esta prova, que incluía mais de 30 navios norte-americanos, demonstrou o assustador poder da bomba atômica. Tudo sobre aviões de combate. Os bombardeiros estratégicos dos Estados Unidos. A força dos bombardeiros norte-americanos continua sendo a mais poderosa do mundo. Os bombardeiros do Comando Estratégico do Ar, o SAC, da Força Aérea Norte-Americana, garantiram a paz por mais de 45 anos. O lema dos seus pilotos era: a paz é nossa profissão. E preservaram a paz decolando o Big Stick, a ameaça de uma represália nuclear. Diversos bombardeiros foram utilizados, cada um maior, mais rápido e mais eficaz que o outro. Os primeiros foram os B-29 com motor a pistão, mais tarde substituídos pelos B-36 Peacemaker com 10 motores, 6 a pistão e 4 a reação. Os B-47 Stratojet quase alcançaram velocidade supersônica, anunciando o início da era dos jatos. Seus substitutos, os B-52 Stratofortress, com 8 reatores, eram equipados com mísseis nucleares. A velocidade supersônica, ou velocidade máxima superior a Mach 2, foi obtida com os B-58 Hustler e os FB-111A com geometria variável. No entanto, os bombardeiros eram apenas uma parte da história. O SAC também se ocupava dos mísseis balísticos intercontinentais dos Estados Unidos, dos mísseis Atlas, Thor e Titan II ao moderno Minuteman. O mais recente é o MX Peacekeeper, capaz de atacar múltiplos alvos com grande precisão. A Força Estratégica Norte-Americana é composta hoje por 3 bombardeiros: o veterano B-52 Stratofortress, o supersônico B-1B Lancer e o B-2 Spirit, o bombardeiro invisível. Eles foram projetados para uma missão: transportar a dissuasão nuclear norte-americana. O conceito de bombardeio estratégico foi ampliado durante a Segunda Grande Guerra. No panorama europeu, 1000 unidades de bombardeiros Flying Fortress e Liberator do Corpo Aéreo do Exército Americano bombardearam o Terceiro Reich. Formaram, com os bombardeiros noturnos britânicos, a maior frota de aviões de combate jamais vista, destruindo a capacidade bélica nazista. A campanha das Ilhas do Pacífico permitiu que os B-29 Super Fortress chegassem ao Japão.
Dia e noite, operando das bases de Tinian, Saipan e Guam, nas Ilhas Marianas, os B-29 bombardearam e arrasaram as cidades japonesas. O Super Fortress era o avião mais avançado da Segunda Grande Guerra. Junto aos B-29, a Força Aérea do Exército contava com um bombardeiro que podia transportar por longas distâncias uma carga em bombas capaz de produzir resultados significativos. A distância das Ilhas Marianas ao Japão era de quase 5 mil quilômetros. Em área japonesa, os navegadores do B-29 utilizavam o Monte Fuji como referência para confirmar sua posição. As armas do Super Fortress, 10 metralhadoras que deram nome ao avião, abateram inúmeros caças da defesa aérea japonesa. Ataques simultâneos de até 300 Super Fortress acabaram com a iniciativa do Japão. Entre as principais cidades industriais atacadas estavam Tóquio, Nagoya, Osaka, Kobe, Yokohama e Kawasaki, e mais 60 zonas urbanas menores. Os B-29 atacaram constantemente. Uma arma especial, a bomba incendiária, provocou uma enorme devastação. No ataque a Tóquio, essas bombas causaram gigantescos incêndios, destruindo casas e edifícios japoneses, que eram em sua maioria feitos de madeira. Um quarto da cidade foi incendiado e mais de 120 mil habitantes morreram ou ficaram feridos. Também as minas aéreas cortaram praticamente todo o comércio e o abastecimento aéreo ao Japão. Mas os Estados Unidos tinham ainda uma arma secreta que acabaria de imediato com a guerra. No dia 6 de agosto de 1945, o B-29, apelidado Enola Gay, lançou a primeira bomba atômica no litoral de Hiroshima. A bomba Little Boy, com a força de 20 mil toneladas em explosivos, riscou a cidade do mapa. Calcula-se que 130 mil pessoas morreram instantaneamente. Posteriormente, o número de mortos aumentaria pelas doenças provocadas pela radiação. O Japão vacilou, mas não se rendeu. 3 dias depois, uma segunda bomba chamada Fat Man, lançada pelo B-29 Boxcar sobre Nagasaki, provocou um segundo cogumelo atômico. 5 dias depois, com a rendição do Japão, terminava a Segunda Guerra. Com a bomba atômica, o mundo já não seria o mesmo. Os políticos e militares perceberam que o poder dependia de quem tivesse a bomba atômica e sua estratégia partia desta realidade. Assim que os Estados Unidos criaram uma força de bombardeiros de longo alcance. Em 31 de março de 1946, nasceu o SAC, o Comando Estratégico do Ar. Seu objetivo era a dissuasão da agressão pela ameaça de um bombardeio nuclear maciço. O principal inimigo, então, era o comunismo soviético e de seus aliados. As relações leste-oeste deterioraram-se tanto que a aliança dos tempos da guerra rompeu-se, abrindo caminho para o período hostil conhecido como Guerra Fria. Uma das primeiras confrontações foi o bloqueio da capital alemã, Berlim, pelas forças soviéticas. Os aliados organizaram uma ponte aérea para abastecer a cidade. A Força Aérea também enviou um grupo de B-29 à Europa para desestimular uma nova afronta soviética.
A liderança americana quanto às armas nucleares durou pouco. Passados 4 anos da Segunda Grande Guerra, a União Soviética realizou sua primeira explosão atômica. Nesse mesmo ano, eclodiria a Revolução Comunista na China. Os Estados Unidos tinham, então, 2 inimigos, grandes e distantes. A força dos B-29 apresentava deficiências de velocidade à máxima altitude e de autonomia na maior parte das suas aeronaves. Assim que a Boeing projetou a versão aperfeiçoada do B-29, o B-50. Faltava um bombardeiro que pudesse alcançar alvos em qualquer lugar da União Soviética com uma única bomba nuclear. A capacidade de transportar grandes cargas a distâncias intercontinentais exigia que o novo bombardeiro tivesse grandes dimensões. O SAC encontraria isso num avião projetado para bombardear dos Estados Unidos à Alemanha. Não houve em toda a história um bombardeiro tão impressionante como o Convair B-36 Peacemaker. Com peso de decolagem de 185 toneladas, o B-36 era maior que qualquer outro bombardeiro e é ainda o maior avião de guerra em operação. O comprimento das asas, superior a 70 metros, era maior que a distância voada pelos irmãos Wright no primeiro voo a motor em 1903. Era impulsionado por 6 gigantescos motores a pistão situados nas asas. Mais tarde, o B-36 aumentaria esta potência com 2 motores gêmeos à reação, num total de 10 motores, 6 à hélice e 4 à combustão. Os B-36 necessitavam toda a potência possível para voar. Seus 50 metros de fuselagem deu-lhe o apelido de Big Stick. Era tão longo que tinha um túnel de comunicação entre a proa e a popa e alojava-se no posto dos artilheiros traseiros e laterais. O B-36 tinha grande autonomia, levando inclusive camas para o descanso da tripulação. Para sua defesa, contava com 16 canhões de 20 milímetros, divididos em pares e em 8 torres controladas por controle remoto. Os 4 compartimentos para armamento podiam transportar até 20 toneladas em bombas, ainda que a carga fosse normalmente limitada a 4 toneladas e a 1 míssil nuclear de peso equivalente. Os primeiros Peacemaker serviram na esquadrilha de bombardeiros do SAC em 48. Depois, foram acrescentados outros 400 exemplares. Em 59, equipavam 11 esquadrilhas do SAC ou do reconhecimento estratégico. Os B-36 lançaram a primeira bomba americana de hidrogênio, uma arma com maior poder destrutivo que a bomba atômica. Graças ao B-36, o SAC melhorou seu sistema de alerta. O SAC tinha ainda vários bombardeiros no ar ou prontos para decolar em caso de um ataque surpresa. Os bombardeiros simulavam ataques a longa distância contra cidades norte-americanas. Porém, as versões de reconhecimento realizavam missões de espionagem de verdade, sobrevoando as imediações ou a própria União Soviética em missões que duravam até 40 horas. Ainda que o B-36 fosse projetado para missões a longas distâncias, não havia um caça com alcance suficiente para protegê-lo de ataques inimigos. Nasceu então o projeto Ficon, um dos mais estranhos jamais visto. Ficon, ou Fighter Conveyor, transportava um caça F-84 no compartimento de armas do B-36. O caça decolava e era recuperado por um trapézio. Essas operações exigiam uma grande habilidade dos seus pilotos. As provas foram realizadas em 1952, entrando em serviço em 55 e sendo aposentado em 56. O B-36 serviu ao SAC, garantiu a paz por mais de 10 anos e abriu caminho para a era dos jatos. Como seu antecessor, o B-29, o B-47 Stratojet representou um grande avanço. O Stratojet, que realizou seu primeiro voo em dezembro de 47, foi o primeiro bombardeiro a reação com asas em flecha. Seu rendimento combinava uma longa autonomia e um armamento útil com uma velocidade de um caça a reação.
O B-47 equipou as unidades do SAC em 51 e foi fundamental para a aviação militar até a metade dos anos 60. Este bombardeiro médio, com 6 reatores, foi deslocado para missões de alerta nuclear em todo o mundo. Para decolar, contava com a ajuda de foguetes aceleradores que se desprendiam durante o voo. Foram produzidos 2.300 B-47, que equiparam 36 esquadrilhas operacionais do SAC. Seu desenho dava-lhes grande versatilidade, realizando missões de bombardeio, reconhecimento e guerra eletrônica. Porém, na época em que o B-47 entrava em serviço, a Boeing tinha projetado um bombardeiro grande e pesado. O B-52 Stratofortress, com 8 reatores, foi o bombardeiro do pós-guerra mais importante dos Estados Unidos. Entrou em serviço em 1956, sendo um bombardeiro com um raio de ação realmente eficaz. Bombardeiro estratégico, suas principais armas eram as bombas termonucleares de queda livre. Esta é a MK-15, chamada Zombie. Em maio de 56, esta bomba foi lançada durante a Operação Red Wing sobre uma das ilhas do atol de Bikini, no Pacífico. Ainda maior era a MK-17, com uma ogiva de 25 megatons, 1.000 vezes mais potente que a Little Boy, lançada em Hiroshima, tornando-se o explosivo mais poderoso jamais inventado. Os disciplinados aviadores do SAC estavam em alerta, sempre prontos para decolar com seus bombardeiros nucleares. Sua capacidade era comprovada nos exercícios MITO, ou um mínimo intervalo de tempo para decolagem. O solo tremia e o ar enchia-se da negra fumaça dos reatores hidráulicos dos B-52. No início dos anos 60, a ameaça soviética levou à introdução de bombas de ponto morto como complemento das de queda livre. Entre 61 e 76, os B-52 levavam o míssil Hound Dog. Propulsado por um único turbo reator, podia explodir uma ogiva nuclear de 1 megaton a 800 quilômetros de distância. O Skybolt era um projeto de míssil balístico anglo-americano dos anos 50 a ser lançado pelos B-52 do SAC e V-Bombers da RAF, mas que não chegou a ser operacional e foi cancelado. Para confundir os radares inimigos, o B-52 levava o míssil GAN-72 ADM-72 Quail. Os bombardeiros do SAC participavam por fim da guerra. Não se tratava mais de lançar bombas sobre a União Soviética, mas de realizar uma campanha convencional no Sudeste Asiático. Operando das bases na Tailândia e em Guam, no Pacífico, os B-52 atacaram as posições dos Vietcongs e norte-vietnamitas durante as operações Arclight e Linebacker. Entre 65 e 72, lançaram milhões de toneladas em bombas nas selvas do Vietnã. Quando o B-52 foi substituído pelo Stratojet como principal bombardeiro, outro avião passava a era supersônica. O desenho e o desenvolvimento do primeiro bombardeiro estratégico supersônico era um dos maiores desafios da história da aviação. O desenho do B-58 Hustler apresentava grandes riscos. Sob as estreitas asas em delta, haviam 4 suportes que abrigavam o motor à reação. Não tinha compartimento para bombas, e suas armas nucleares e seu combustível eram transportados numa estrutura sob a fuselagem. Voou pela primeira vez em novembro de 56 e teve grande sucesso ao entrar em serviço em 1960.
Apesar do barulho, da complexidade e do consumo excessivo, os Hustlers tinham um grande desempenho e velocidade máxima superior a Mach 2. Para demonstrar sua incrível capacidade, a primeira esquadrilha do SAC estabeleceu 19 recordes mundiais de velocidade, altitude e capacidade de carga útil a grande altitude. Foram realizados voos supersônicos dentro dos Estados Unidos e também entre Londres, Paris e Tóquio. No voo entre Londres e Tóquio, em outubro de 63, teve uma velocidade média de 1.500 km por hora. Sua complexidade tornava-o muito caro. Por isso, foram construídos apenas 116 desses aviões, sendo que em 1970 foram aposentados. Na década de 50, os projetistas de aviões de combate tentaram projetar modelos mais velozes e que voassem a maiores altitudes. O norte-americano XB-70 Valkyrie deveria ser um bombardeiro imune à interceptação. Se em sua época o desenho do B-58 era considerado de vanguarda, o do XB-70 era de ficção científica. Feito basicamente de aço inoxidável, o Valkyrie voou por primeira vez em setembro de 64. Com desenho Delta em canar e duas caudas gêmeas, era considerado o mais poderoso avião de combate. Se o Hustler podia dobrar a velocidade do som, os seis motores do Valkyrie o permitiam voar a Mach 3 em altitudes que os caças soviéticos nunca poderiam alcançar. Para uma maior estabilidade a grandes velocidades, as pontas das asas se dobravam para baixo. As provas demonstraram o surpreendente rendimento do Valkyrie, mas o projeto estava condenado. Os avançados mísseis superfície-ar soviéticos mudaram o conceito de bombardeio a grande altitude e foi necessário utilizar uma nova tática. O alto custo de reforço da sua armadura para suportar a pressão de voo a baixa altitude era proibitivo. Finalmente, em 1966, um dos protótipos do Valkyrie foi destruído num voo de provas ao chocar-se com um pequeno avião. O projeto, astronomicamente caro, foi então suspenso. Penetrar nas defesas soviéticas era um problema para o SAC, em parte solucionado com a entrada em serviço do General Dynamics FB-111, uma versão do bombardeiro tático de geometria variável. Sua função era abrir caminho para a principal força de ataque formada pelos grandes bombardeiros, realizando ataques de grande precisão contra pequenos alvos. O FB-111 era equipado com bombas nucleares de queda livre ou com até seis mísseis de ataque nuclear SRAM. O rápido FB-111 necessitava reabastecimento em voo para chegar aos alvos em solo soviético. Esse avião equipou duas esquadrilhas do SAC até princípio dos anos 90. Foram várias tentativas fracassadas para substituir o B-52, que no entanto continuou servindo no SAC com novos sistemas e armamentos de ataque, navegação e defesa. Um sensor eletro-óptico de TV e um FLIR foram montados em dois compartimentos sob a cabine. Um radar de seguimento do terreno permite ao B-52 voar e navegar a baixa altitude, 150 metros ou menos, à noite e em condições meteorológicas adversas. O B-52 estava projetado para atacar automaticamente a baixa altitude. Transportava bombas de queda livre e armas de ponto morto, consideradas muito importantes. Usado principalmente pelos FB-111, o míssil Boeing AGM-69 SRAM de curto alcance podia ser transportado pelos B-52 e destruir as defesas inimigas a uma distância de até 200 quilômetros. Sua principal arma de ataque preciso é o Boeing AGM-86B ALCM, um míssil de cruzeiro aéreo. O B-52 pode levar até seis desses mísseis sob cada asa e oito extras internamente num lança-foguetes giratório. Este míssil é um pequeno avião sem piloto com asas que se abrem após o lançamento. Propulsado por um turbo-reator,
Navega a baixa altitude num raio de até 2.500 quilômetros com um sistema de guiagem inercial orientado por um sistema de identificação do contorno do terreno. Durante a Operação Tempestade do Deserto, foi utilizada uma versão de ogiva convencional em vez da nuclear. As características do B-52 foram ampliadas à medida que servia no SAC. Até metade dos anos 90, as versões G e H do B-52 tinham três funções principais: ataque nuclear, projeção do poder convencional e operações marítimas. Como bombardeiro convencional, transportava mais de 40 tipos em bombas de queda livre, minas e torpedos, além de mísseis antinavio Harpoon e de cruzeiro convencionais. A redução da ameaça de ataque com o desmantelamento da União Soviética levou a uma reavaliação dos bombardeiros norte-americanos. Em 1965, foram aposentados os modelos G do B-52, permanecendo operacional apenas o H. Sob o comando do SIOP, ou Plano Único Operacional Integrado, os 94 B-52H formariam a principal força nuclear de dissuasão dos Estados Unidos. O esforço em substituir o B-52 começou nos anos 60 e personificou-se no Rockwell B-1, cujo desenvolvimento foi longo e problemático. O B-1A, com geometria variável, voou pela primeira vez em 1974. Foi desenhado como atacante nuclear a grande altitude, capaz de alcançar a velocidade Mach 2, porém teria sido um fracasso se consideradas as modernas defesas de mísseis. O B-1A deveria penetrar as defesas soviéticas a grande velocidade e baixa altitude, interferindo nos radares inimigos com seus sistemas de defesa e de contramedidas eletrônicas. Porém, seu alto custo cancelou o projeto em 1977. O presidente Carter ordenou que se limitasse o desenvolvimento dos quatro protótipos existentes. Durante os testes, o B-1A provou ser um avião impressionante pela velocidade e capacidade de acompanhamento do terreno do FB-111A, além da capacidade de carga e de um raio de ação semelhante ao do B-52. O presidente Reagan reiniciou o programa e, em 1984, o B-1B foi apresentado completamente remodelado. Sua missão passou a ser a de penetrar a baixa altitude e o novo bombardeiro apresentou características de caça invisível. Ativo desde 1986, os 100 B-1B eram os principais bombardeiros nucleares do SAC. Seus três compartimentos internos para bombas e suas estruturas externas podiam levar até 60 toneladas em armamento, dos mísseis de cruzeiro e SRAM às bombas nucleares de queda livre B-28, B-61 e B-83. Com o desmantelamento da União Soviética, o B-1 foi revalorizado. Ainda que originalmente tenha sido uma arma estratégica, os 94 B-1B restantes são a principal força de bombardeiros convencionais da Força Aérea Norte-Americana. Sem apresentar semelhanças com outro avião, o B-2, sendo invisível aos radares, foi a tentativa de produzir um bombardeiro estratégico que evitasse as defesas inimigas. Os detalhes do seu projeto secreto foram apresentados em 1989. Sua estrutura interna e forma curvilínea dissipam, desviam ou absorvem a energia do radar inimigo em vez de refleti-la. Depois da Segunda Guerra Mundial, a Northrop propôs ao SAC os projetos dos bombardeiros XB-35 e XB-49 sem sucesso. Cerca de 40 anos depois, os supercomputadores permitiram a realização desse projeto. Projetado em computador, o B-52 utiliza muitos materiais compostos. Esta tecnologia de vanguarda tinha um custo muito alto. Com um orçamento superior a US$ 1 bilhão por avião, é considerado o avião de combate mais caro do mundo. O plano era construir 132 desses bombardeiros, mas sua quantidade foi reduzida a 20. Em meados de 1996, apenas 9 estavam ativos.
Por ser indetectável, o B-52 é a bala de prata da Força Aérea Americana, sendo utilizado apenas contra alvos de grande prioridade. Durante a Guerra Fria, os aviões-tanque de reconhecimento apoiaram a força de bombardeiros. As ordens e o controle eram transmitidos pelas plataformas transmissoras EC-135 Looking Glass. Essas plataformas transmitiam a ordem do presidente ao pessoal da SAC para disparar os ICBM operados nos depósitos subterrâneos de mísseis. Se necessário, o comandante podia disparar os mísseis por controle remoto do seu avião. O reconhecimento estratégico era tarefa fundamental. Muitos esforços eram necessários para obter informação sobre os alvos, como os centros de mísseis soviéticos. Como a capacidade militar soviética era praticamente desconhecida, os voos de reconhecimento foram determinantes para as missões. Os aviões mais utilizados na obtenção destes dados foram Lockheed U-2 e o SR-71 Blackbird. Os Boeings RC-135, considerados espiões eletrônicos e de sinais, voavam próximo ao solo soviético, captando suas comunicações. Durante a Guerra Fria, as forças do leste e do ocidente estiveram em estado de alerta máximo em várias ocasiões, aproximando-se de uma guerra nuclear. Veremos o hipotético pesadelo final quando as forças do Armagedon foram desencadeadas. Começa com a crescente deterioração das relações leste e oeste. Os aviões e satélites de reconhecimento do SAC recolhe informação sobre os alvos e centros de comando soviéticos. Os radares americanos de defesa aérea captam grandes formações de bombardeiros soviéticos sobre o Polo Norte. Os bombardeiros ainda podem retirar-se, porém o fracasso das negociações deixa o mundo à beira do abismo de uma guerra nuclear. O primeiro passo é ordenar a decolagem do Looking Glass. Nas bases americanas do SAC, as tripulações em estado de alerta constante recebem a ordem de decolar. O presidente soltou os seus cães de guerra.
Por mais de 45 anos, as profissionais tripulações dos bombardeiros estratégicos americanos treinaram para a guerra nuclear. Felizmente, nunca realizaram essa missão. Esses bombardeiros constituem a força militar mais poderosa do mundo. Os bombardeiros, cada vez mais rápidos, complexos, eficazes e caros, garantiram a paz por mais de 4 décadas ao dissuadir seus agressores de uma ameaça nuclear maciça. Atualmente, a redução da tensão entre as duas superpotências mudou a estratégia. A força de bombardeiros norte-americanos apresenta hoje maior flexibilidade e adaptação para realizar uma ampla gama de missões convencionais. Porém, sua função ainda é a de projetar o poder aéreo ou a habilidade de atacar alvos a grandes distâncias com armas convencionais ou nucleares. Para esta missão, ainda não tem rivais no mundo.